Hoje à tarde, mais uma baleia apareceu morta no litoral do nosso estado. Esse assunto, mais uma vez, ao vivo para o Eric Mota, que volta a conversar com a gente, porque essas informações acabaram de chegar na nossa redação e o que se sabe até agora é que foi em Guaratuba, Eric. Exatamente, escola. Essa baleia foi encontrada encalhada ali em Guaratuba, já morta, desculpa, o corpo dela foi encontrado nas areias de Guaratuba. Os moradores, então, acionaram o Centro de Estudos do Mar da Universidade Federal do Paraná para poder colher amostras e determinar o que causou a morte deste animal de grande porte. As imagens que a gente vai observar agora foram encaminhadas pelo Osmar Souza e nela a gente pode ver esse animal, portanto, já morto na areia. Ao que tudo indica, esse animal teve um ferimento grande ali em uma das nadadeiras, o que pode dar um indicativo aí para os especialistas do que aconteceu com ela. Outro ponto importante é que os especialistas da Universidade Federal vão poder também determinar que animal é esse. Pelas características, a espécie da baleia, desculpa, que espécie seria essa, né? Pelas características, a espécie seria a baleia jubarte, o que ainda vai ser confirmado, escola. Geralmente, nesse tipo de situação, a prefeitura também é acionada e o animal é enterrado na própria faixa de areia. Eu volto para o estúdio. Tá certo, Eric. Obrigado pelas suas informações. Normalmente, as baleias, né, passam pelo litoral paranaense no período de acasalamento ou então naquele período que elas estão procurando alimento. Infelizmente, aconteceu aqui no nosso litoral. Obrigado, até amanhã.